Criado em 1997, o portal radios.com.br é o maior e mais antigo site de rádios online do Brasil. São mais de 20 milhões de acessos mensais. Acesse e ouça milhares de emissoras do mundo todo. Disponível também para Android e iOS em www.radios.com.br. Aonde quer que você esteja, você está muito bem sintonizado. Web Rádio Acti. Música, notícia e esporte. 24 horas no ar. Visite o nosso site www.webradioactive. Esta é a sintonia mais gostosa do seu rádio. Web Rádio Acti. Atividade que contagia. Não deixe água acumular, faça a sua parte pra ajudar. Jogue no lixo embalagens, garrafas e potes, vamos todos colaborar. Cuidado com água nas lajes e nos pratinhos de pratas também. Todos os dias tem que combater pro mosquito da dengue não se dar bem. A dengue pode pegar, a dengue pode matar. Se deixar água parada esperando o mosquito ela pode pegar. Não esqueça a caixa d'água, e a tampa adequada, não vá vacilar. Dengue é coisa séria, pode até matar. Por isso, cuidado pra não te pegar. Em caso de suspeita de dengue, procure um serviço de saúde. Ministério da Saúde. Brasil, um país de todos. Alô, galera! A Rádio Active e toda a equipe da Seleção da Internet na melhor transmissão da rede mundial de computadores. Com uma seleção de profissionais, narradores, comentaristas, repórteres, plantonista, prontos para levar para você a melhor informação. Afinal de contas, informação também é nosso esporte. Acesse nosso site www.webradioactive, também pelo aplicativo RádiosNet. Web Rádio Active, a rádio do futuro, no presente, para você. Você pode sentir as diferentes batidas de um coração. Batida do coração ao abraçar um filho. Ao comemorar o gol do seu time. Batida acelerada pelo beijo da pessoa amada. Quem ouve o coração não vê a cor de pele. O racismo coloca em risco a saúde de milhões de pessoas. E o SUS não aceita discriminação. Se você for vítima ou testemunha, denuncie. Ligue 136. Ministério da Saúde, Governo Federal. Você quer credibilidade, qualidade e retorno imediato? Então anuncie aqui. Web Rádio Acti. Agora com você, o programa que vai fazer você ficar antenado. Point. Esporte, entretenimento, empreendedorismo, entrevistas e muita música. Point. Com Paulo Feitosa. Boa noite, brasileiro de plantão. Point. Sociais, e a gente tem que começar com o pé direito, trazendo uma personalidade do rádio, um professor, uma pessoa que eu sempre ouvi, né, sempre curti. Daqui a pouco a gente vai bater um papo aqui, como ele disse mesmo, uma resenha para trocar uma ideia, falar um pouco da sua vida aí na carreira de rádio e particular também. Vamos bater um papo, o Valbner, que está com a gente hoje aqui. Seja muito bem-vindo, Valbner. Boa noite, satisfação estar com você aqui. Fica à vontade, seja muito bem-vindo. Eu fico feliz, né? Agradecer o convite aí, viu, Paulo? Obrigado mesmo pelas palavras. O Aguiar também, que tá ali no comando, né? Você que tá assistindo a gente agora aí, pessoal que tá ouvindo aí a Web Rádio Active, né? Isso. Point TV também, obrigado mesmo, feliz 2019. Tamo junto, vamos para essa resenha aí. E convidar todo mundo, né, Valmir? Tanto seus seguidores como o meu, para curtir, compartilhar e convidar essa galera para poder assistir a gente nessa noite, sexta-feira,
hoje, que tá apenas começando, tá bom? Só começando. Agradecer a você, né? Dizer para você que a gente tá começando apenas o ano de 2019. Ano passado a gente trouxe muita gente aqui do rádio, pessoal do samba, do pagode, pessoal do esporte, do meu corporativo, que é o meu que a gente trabalha também, vários convidados. E o compromisso que esse ano de 2019 a gente trazer aí muita coisa boa para você. Então, muito obrigado desde já. Mais uma vez, desejar um feliz 2019 com muita paz e saúde que a gente está precisando, né? Sim. Nossa cidade está passando por um momento delicado, mas eu tenho certeza que a gente vai superar isso aí e vamos retomar a paz, que é o que a gente mais espera. Então, desde já, para você, seja bem-vindo e vamos começar nosso bate-papo aqui, que o negócio é pouco papo e muita conversa com o Valbner aqui. Valbner, estava conversando com a Guiá aqui nos bastidores, que eu comecei a lhe acompanhar na época da Jangadeiro, né? Uhum. Eu conheci o Valbner na Jangadeiro FM. Mas eu queria que você falasse pra gente como é que começou a sua história no rádio, né? Qual foi a primeira rádio que você ingressou como comunicador e como é que você se descobriu como comunicador, como radialista. Eu queria que você contasse pra gente aí. Ah, eu gosto de contar essa parte da minha vida, eu gosto muito porque uns 10 anos de idade, mais ou menos, eu comecei a gostar de ouvir rádio e tal. E o engraçado é que, na minha cabeça, quando eu escutava a rádio, eu imaginava que, tipo assim, tava ouvindo a música e que dentro do rádio existia uma banda tocando, entendeu? Olha só, né? Minha imaginação. Era como é que é. E aí comecei a gostar e comecei a ouvir rádio muito. Ouvia rádio de manhã, de tarde, de noite. E aí, com 14 anos de idade, eu conheci um cara chamado Américo de Souza. Né? O Américo foi o meu paizão no rádio, o cara que me deu oportunidade. E aí eu cheguei pra ele e falei assim: Américo, um dia eu quero ser locutor de rádio. E ele trabalhava na época no Grupo Cidade de Comunicação, ele foi o cara que implementou a Atlântico Sul, foi o cara que criou a Atlântico Sul, né? Montou toda a plástica, a história da rádio, e ele também era diretor da cidade, da 99.1, da Tropical FM, acredito que da Cidade AM, e de uma rádio chamada Sucesso FM. E sempre eu estava em contato com ele e tudo mais, eu tinha na época 14, mas com 17 anos de idade eu fiquei na dúvida, eu pensei em ser marinheiro, vou me alistar, quero ser marinheiro e tal, não quero mais ser onda de rádio. Mas aí no finalzinho eu acabei decidindo mesmo ir para o rádio e fui à procura de um emprego no Grupo Cidade de Comunicação. O Américo conseguiu esse emprego e eu comecei no Grupo Cidade de Comunicação como porteiro lá. Eu comecei a trabalhar lá de 6 da noite, era o meu horário, até meia-noite. O carro ia me deixar em casa e tal, e cedinho da manhã eu tinha que acordar para ir para a escola. Mas chegou uma hora que... Mas você já avisava esse não, sonho? Não, eu falei pra ele, não, eu quero ir pro Grupo Cidade. Eu quero estar próximo, eu quero conhecer. Isso, quero qualquer coisa, entendeu? Eu quero estar dentro do negócio. E assim, voltando um pouquinho, tinha um cara que eu escutava muito, que era o Gleryson Oliveira. Que foi um cara que eu me inspirei bastante na locução dele e tal. Na época, né? Ele fazia o Bom Dia Cidade, eu escutava todos os dias. E um dia que eu vi o Gleryson Oliveira, eu falei, caramba, não acredito, hoje eu tô perto desse cara, eu vi esse cara em casa e tal, e fazia parte da mesma empresa dele, né? Ele na cidade e eu lá na minha portaria lá, trabalhando e tal. Aí surgiu uma oportunidade de fazer o curso, eu fui para Juazeiro do Norte, aí eu fiz o meu curso. Quando eu retornei, um cara chamado Maurício Antunes, que era o cara que fazia lá de 8 à meia-noite na Sucesso FM, ele saiu do programa e o Américo chegou para mim e falou assim: e aí, tá preparado psicologicamente? Eu falei, para quê? Para assumir o horário. E aí eu comecei no horário de 8 à meia-noite, só que antes disso eu tive um momento que eu passei madrugadas e mais madrugadas na Atlântico Sul aprendendo a operar, a mexer todos os equipamentos, né? Ver como é que funcionava e tal. Eu passei muito tempo. Então, isso, no caso, você terminava seu expediente com meia-noite eu já ia. Virava noite pra operar. E o cara que me ensinou, acho que ele deve estar assistindo agora, Cláudio Lima. Um abraço pra você, viu, Cláudio? Foi o cara que me ensinou tudo direitinho. Você fala do Brega? Do Brega, né? E aí o Cláudio deu toda essa força, esse apoio. E passei acho que um mês, mais ou menos, Paulo. Nessa correria, né, de
o horário até meia-noite, depois madrugada à escola, porque eu já saía de lá, já ia direto pra escola. E aí dormia pouco, né? E assim foi, cara. Eu comecei na Sucesso FM, depois eu saí, fui pra Atlântico Sul e fiz todos os programas na Atlântico Sul. E depois eu recebi um convite pra ir pra FM Som Centro. Não sei se você lembra uma rádio que tinha no centro ali, de Fortaleza, que era uma rádio do Flávio Melo, que era o dono do Superdance. E aí eu fui, fiquei um tempo lá, saí do Grupo Cidade. E fiquei um tempo, mas assim, com um mês eu recebi um convite para ir para Recife, né? Porque o Emanuel Gugel comprou uma rádio lá em Recife, a 102 FM, que ficava no bairro Jordão Alto, perto do aeroporto. E aí o Marquinhos, que era do Grupo Cidade, foi para lá e o Marquinhos me fez o convite. Eu fui para Recife. Cheguei lá para fazer o programa da madrugada. Eu só fiz uma madrugada e o... Valner, mas só uma curiosidade. Esse período todo que você passou, programas diversos. Informação, sim. Música, sempre passeando por tudo que a rádio oferece. Isso. No Atlântico Sul eu fiz, que eu lembro, eu fiz Canta Brasil, que era um programa de músicas brasileiras, acho que era de 6 às 8 horas da manhã. Aí depois eu lembro que eu acho que tinha o Drive Time... Aí não lembro mais, que foram vários. Aí fiz a tarde também. Isso deve ter lhe dado muita bagagem, né? Porque horários diferentes. Exigiam locuções diferentes. Dinâmicas exatamente. Diferentes no ar, né? Isso. Fiz um programa à noite lá também chamado, eu acho que era Amor Sem Fim, cara. Que faz muito tempo. Mas passei um pouco, né? Por vários horários lá na rádio. Mas, como eu te falei, aí fui para Recife, fiquei lá uns 4 meses, não deu certo, acabei voltando e fui trabalhar na Calypso FM, do Sistema Povo de Rádio. E aí na Calypso eu fiquei 6 meses, foi quando eu recebi o convite para ir para Jangadeiro, que foi a rádio que eu mais, que passei mais tempo, né? Porque eu entrei lá em 96 e saí de lá em 2007. Mais de 10 anos, né? Foram 11 anos. 11 anos e alguma coisinha, entendeu? Então, foi a rádio que eu passei mais tempo. Que eu acredito que eu vivia mais lá do que na minha casa, né? E essa época, a Jangadeiro já tinha aquele negócio da rádio oficial do pagode ou foi numa transição depois? Teve uma época que a Jangadeiro teve esse... Quando eu cheguei, em 96, o diretor era o Heriberto Silva. E o Heriberto, ele praticamente a programação da rádio era 60% pagode. Que foi naquele momento, aquele boom, né? Que deu de grupos de pagode, molejo, né? Década de 90, né? Catinguelê, Soeto, né? E Grupo Raça, Cara Metade e muitos outros, né? Então, 60% da programação da rádio era pagode. E aí, ele... Ficou um tempo, né, com esse lance dessa programação e por isso que a rádio se tornou a rádio oficial do pagode, né? É um programa também que era sucesso lá, que era o Som das Praias, né? Ainda hoje existe. Final de semana, né? Só que o Som das Praias, naquela época lá, ele começava na sexta-feira. Por exemplo, se quinta-feira fosse feriado, ele já começava na quinta-noite, né? Então ele já ia quinta, já emendava aí. Eram já... 3 dias, aí, com quintas, axé, e voltava pro pagode. Pagode, axé, dava uma mesclada bem legal, né? Forró e tal. E aí ficou um tempão com esse slogan, né? De rádio oficial do pagode. Aí o Heriberto passou. Teve uma época que ela lançou um CD, né? Um CD. Né? Com as músicas mais tocadas. Sim, pagode, sim. Tudo. Tinha galera, né? Tinha equipe, né? Lá na capa e tal, eu lembro. E pô, a gente passou um tempão, cara, com essa programação assim. E o Heriberto, ele infelizmente saiu. Um cara que eu sempre gostei, ainda gosto muito. Foi um grande coordenador. E aí, meu amigo, aí passaram vários, entendeu? Vários coordenadores. E hoje ela é primeiro lugar, né? No Ibope. Voltou, né? Eles tomaram o primeiro lugar, depois... Passou acho que um mês, perderam, depois voltaram, mas já estão com mais de um ano aí que estão em primeiro lugar. Bom, como eu lhe falei, né? Eu comecei a lhe acompanhar nesse período aí da Rádio Oficial do Pagode, né? Eu lhe confesso que eu não tinha nenhuma pretensão de ser participar desse meio de comunicação. Eu não me considero um radialista, vou dizer assim, mas eu acho que é mais como hobby, a gente que gosta mesmo, tá no sangue aí. É paixão, né?
Mas você foi uma pessoa que eu sempre ouvi por gostar do lado do pagode. Até comentei com a Guia aqui. E aquele projeto aos sábados, né? E depois no domingo, que era o Clube do Pagode. Clube do Pagode. E aí você levava os grupos de samba aqui de Fortaleza pra tocar ao vivo no rádio, né? Isso. Eu acredito que foi uma época de muito, como é que eu posso dizer assim, muito sucesso. O programa que ele puxava muito, né? Porque você interagia, os grupos tocavam ao vivo, não, saiu daquele negócio só de colocar a música. Eram 2 horas de programa ao vivo, primeiro dia às 2, né? É. E assim, eu passei a ouvir, eu lhe confesso que até hoje eu tenho fitas gravadas, né? Caramba, sério? Fitas gravadas de programas lá, de grupos que você levava. Como... Com a minha locução? Sua locução. Ah, eu quero. Só Alegria, Maravilha. E você convidava vários grupos, né? É. O próprio Segundo as Intenções, o Kildrick, parceiro que você conhece também. Sim. Tem fitas gravadas lá. E isso me chamou a atenção, né? Então assim, eu sempre acostumei a ouvir muito o formato que você fazia. Samba VIP, né? Na época, Ascensão e tudo. E isso me gerou também uma certa vontade, né, de vir pro rádio. Então, assim, tô dizendo para você isso, como você falou que pessoas foram referência na sua carreira, você Sim. foi para mim também como Poxa, né, a gente começar. Fico feliz. E depois, né, de uma forma meio que, assim, sem querer, querendo, a gente passou até em alguns momentos ser concorrente, eu na Tropical fazendo o programa Clube do Samba, né, que... Sim. Esse nome era do Elton Torres, mas na época lá a gente fez uma parceria com o Samba VIP, que pegou o programa, então a gente passou a ser meio que concorrente, você terminava lá, era o Clube do Pagode e a gente começava na parte da tarde o Clube do Samba, né? Então isso foi muito interessante. Mas voltando aqui, a gente voltar a falar sobre isso aí, até coloquei nas redes sociais, Valbner o Bacaninha, né? Como é que começou essa história de Valbner o Bacaninha? Quem foi que colocou essa. Rapaz, como é que começou esse apelido, né? Podemos dizer assim. Cara, quem colocou esse nome aí foi um cara que eu lembro que eu conheci esse cara, eu estudava na escola lá no Reverendo Teixeira Rego, que foi a escola, eu trabalhava no Grupo Cidade, estudava nessa escola que ficava ali na Avenida José Bastos, e aí teve uma gincana que você tinha que ir em uma rádio, né? E aí eu falei, caramba, não acredito que a gente tem que ir em uma rádio, então vamos procurar uma rádio. Eu fui na Casa Blanca FM, não sei se o Ari lembra dessa rádio, Casa Blanca FM. Aí chegando lá de manhã, quem tava lá? Fran Silveira. Aí conheci o Fran, falei, caramba, conheci o Bagito Jovem e tudo mais e tal. E aí, quem colocou esse nome bacaninha foi o Fran Silveira. Quando nós começamos a trabalhar, trabalhamos juntos lá na Jangadeiro. Ele entrava meio-dia, eu saía meio-dia, né, e tal. Pô. E aí, ele começava o programa assim... Depois do Valbner, o bacaninha, o Fran Silveira tá chegando. Aí eu cheguei pra ele e falei assim, peraí, Fran, mas por que bacaninha? Ah, cara, porque você é tão gente boa, você é legal, você é astral. E, nossa, você é muito bacana, cara, você é um cara bacana. E ficou bacaninha. E eu te falo uma coisa, cara, eu gostei bastante, viu? Porque o nome Valbner é muito difícil. Eu chegava nos locais, às vezes o cara me chamava de Walter, Valber, Wagner... Waldney, mas nunca Valbner. E aí eu comecei a usar Valbner, o bacaninha. Aí eu chegava nos lugares, o cara falava, pô, e aí, bacaninha? Suava melhor, né? Mais fácil, né? Sim. E aí, bacaninha? Eu falei, rapaz, estão esquecendo o Valbner, cara. Estão esquecendo o Valbner. Aí eu ia no pagode, pô, agradecer aí o bacaninha, marcando presença, não sei o quê. Aí eu falei, ih, meu amigo, o Valbner tá morrendo. Aí ficou. Mas não lhe preocupou? Não, de repente... Não, fiquei beleza. O cara falava bacaninha, eu já sabia e tal, e ficou. Mas realmente, cara, Valbner... Até hoje eu brigo com a minha mãe, cara, porque é muito complicado. E hoje, na Rádio 100, né, a gente conversando, o pessoal da direção, tá, falou, cara, tira o bacaninha, fica só o Valbner, né? E aí eu tô nessa, né? O bacaninha eu deixei de lado, eu tô só usando o Valbner, né, mesmo. Mas é difícil, Valbner, porque ele usava, conhece, né? Pra esquecer assim vai ser... É, vai ser difícil, né? Esquecer, ser o bacaninha, difícil, né? Tantos anos, né? Já em Salvador, eu cheguei lá, o cara falou, não, Valbner é muito grande, bacaninha também. Vamos fazer o seguinte, vai ser Val Bacana. Aí Salvador ficou Val Bacana. Valbner, chegando já em Salvador, né? Você passou pela Jangadeiro durante muitos anos, você falou 11 anos, né? Foi o tempo que a rádio que você mais trabalhou, né? E aí você mais teve tempo, né? Mais tempo, né? É. E agora você teve a oportunidade, passou quantos anos na Piatã, né? Não, em Salvador fiquei 7 anos lá, né? 7 anos, né? Mas trabalhando também com rádio lá. Trabalhando em rádio. E na Piatã, é isso? Piatã FM? Isso, na Piatã. Passei 5 anos na Bahia FM.
E fiquei quase 2 anos na Piatã FM, que é a rádio que é o primeiro lugar do Ibope lá, né? É, interessante é que a gente... Empurra, Piatã! Interessante que você, a gente comentando sobre a questão das redes sociais aqui nos bastidores, né? Mas foi a rede social que eu consegui me encontrar, me, né? Me ouvir, né, cara? Através do Instagram. Uhum. E aí tinha algumas lives lá, e aí eu, poxa, o Valmir tá na Bahia, e durante esse tempo a gente acabou lhe acompanhando também. Valmir, eu queria só mandar um abraço a algumas pessoas, né, que estão com a gente aqui, tá, certo? O Alessandro tá na sintonia com a gente aqui. Paulo Baresi tá na sintonia. Paulo Baresi, nome de jogador, é, né? É, tá com a gente aqui na sintonia também, mandou um abraço pra você. Opa, né, pro Aguiar, outro? Pra mim também. Márcia Souza, Mari Freitas, manda um alô para as pessoas que estão aqui nos assistindo no Bar e Restô, Conjunto Ceará. A Maria e a Lutigárdia, né? Dizendo que é Maria Lut, é uma Lutigárdia, cara. Então, não tá, acredito, nos assistindo não, aqui. Tá todo mundo assistindo lá? Lá no Conjunto Ceará. É, manda mesmo? Um abraço pra você. Jefferson Boto, mandando um abraço aqui. Yolanda Abreu, do Yolanda's Buffet. Um abraço aí, Yolanda Abreu, e o meu amigo Juarez Marcelino, lá no Bom Jardim, nos assistindo. Jefferson Boto, desejando boa noite aqui. Se tiver alguém aí na sua live. Deixa eu passar aí pessoas que estão aqui na minha live. Sim. Você que não consegue visualizar. Sim. Senhora Marlene Luz está lá em Juazeiro do Norte, acompanhando o programa. A Silvia Helena está acompanhando também. Deixa eu puxar mais pessoas aqui que eu estou vendo nesse momento. A Mari Freitas, a Yolanda Abreu, a Silvio. Ah, o Silvio já falou aqui, o Silvio Cavendish, Francisca Maria, o Jefferson já falou aqui, o Jefferson Boto. Silvio Cavendish, é? Silvia. Silvia. Ah, não, é Silvio Cavendish. Esse cara é de Salvador. Ele era o nosso segurança lá no prédio que eu morava, lá em Salvador. Silvio, um abraço pra você, meu irmão. Tô aqui em Fortaleza, tô de volta à terra, mas eu sei que você tá sempre ligado aqui na Rádio 100, né, e agora aqui na Web Rádio Active. Um abraço pra você, Silvio Cavendish, meu irmão. Tava sempre ligado lá na Piatã FM. Que bom, né? Isso é o bom da rede social, que leva a gente, né, pro outro lado até do mundo. Imagine pro outro lado de alguns estados, né? Valmir, fala pra gente hoje, como é que tá a sua vida hoje aí? Você tá cedinho, né? Pra quem quiser acordar cedo aí com informação, com música. Tô. Como é que fala aí, como é que tá essa programação da Rádio 100 que você falou que tá... Paulo, trabalhando muito, né? Tô trabalhando muito, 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 mas graças a Deus. Graças, né? A Deus, graças a Deus, mas tô muito feliz. Tô cedinho lá na Rádio 100, pra quem quiser me acompanhar. Eu tô a partir das 5 horas da manhã no Bom Dia da 100, de 5 às 8 horas da manhã. 6h30 tem um momento de reflexão, tem uma palavra que eu passo para os ouvintes. E em seguida, depois do momento de reflexão, tem o padre Juarez de Castro, né, que vem com uma mensagem de fé e otimismo, onde os ouvintes também colocam o nome no livro de orações do padre Juarez, né? Você, de repente, está passando por alguma dificuldade. Se o ouvinte quiser ligar um pouco mais cedo, vai sendo anotado. Isso, e você coloca a gente coloca no livro de orações do Padre Juarez. Uhum. E aí eu termino o programa 8 horas, entra a Lucinha, meio-dia entra o Lobão, programa do incêndio, e eu volto às 2 da tarde, na Tarde é Nossa, até às 4, depois vem o Ricardo Vieira, que você conhece, sim, inclusive já esteve aqui, né? Ricardo Vieira foi que estreou aqui o nosso programa, né, Guia? Massa. Ele foi o primeiro convidado nosso aqui, um cara super gente boa, do bem. Cidadão lá do Maracanaú. Maracanaú, é o cara dos frangos, viu, meu irmão? Ah, deixa eu, sem esquecer, domingo, né? Domingo, sábado eu também trabalho, faço os 2 horários, à tarde eu Toca Tudo, que é de 2 até as 6 horas, 7 da noite. E também estou aos domingos no Praia da 100, a partir das 8 horas da manhã, vai até o meio-dia. E um lance que eu estou fazendo, eu acho que eu estou fazendo diferente, que ninguém está fazendo, é que eu coloco o ouvinte no ar, ele manda um áudio, ele fala onde ele está, com quem ele está, certo? Pede a música, manda um alô para quem ele quiser e eu toco na hora. A música que ele quer. A música que ele quer. É diferente, né? Eu nem falo nada, eu só falo assim... Ah, quem é? A Juliana? Ah, então vamos ver o que a Juliana vai falar agora aí. Olá, Valmir, eu sou a Juliana, eu tô aqui no Conjunto Ceará. Eu quero ouvir a música tal e quero oferecer para fulano. Já toco a música, não falo mais nada. Você trouxe então, isso lá da Piatã, né? Trouxe isso da Piatã, exatamente, é a ideia de lá. Deixa eu convidar aqui o Aguiar, Valmir. O Aguiar me auxilia aqui, né, e participa da programação com a gente. Também participa com perguntas aí, faz parte. Já desejar para ele também um feliz 2019. Estou aqui desde março, né? A Web Radioactive abriu as portas
pro Paulo Feitosa aqui, pro nosso projeto de trazer programas com entrevistas, né? Uhum. Nosso humilde, vamos dizer assim, programa de entrevistas aqui, mas o Aguiar, a gente tem aprendido muito, né? Nesse meio aqui das redes sociais, né? Que é uma inovação realmente, que a gente vem se adaptando, saindo da rádio convencional, e a Web Rádio Ativa vem fazendo isso muito bem. Aguiar, boa noite, seja bem-vindo aí na nossa resenha, podemos dizer assim, né? Boa noite, Paulo, boa noite a você. Bacaninha. Não, eu ia falar Valbe, né? É. Mas vou dar boa noite também ao pessoal que está acompanhando pela live lá no facebook.com/pointtv e convidar as pessoas, né, a estarem ligadinhos sempre às sextas-feiras. Quando não tem um convidado especial como o Valbner, hoje tem também música ao vivo, né? Sexta-feira a gente abre espaço para música. É verdade. E daqui a pouco a gente vai falar sobre o pagode com ele, que ele sabe muito também. Olha aí. E a gente fica muito feliz com a volta da Ponte TV depois desse período de férias, período de festas. Mas é normal, agora tem 300 e tantos dias aí pela frente para a gente poder se deliciar com os programas. E Valbner, e aí, o rádio em Salvador, né? Você que passou por uma grande rádio, rádio essa que fazia, não sei, ainda faz transmissões da Festival de Verão, estava sempre ali, que Carnaval, Salvador, que é um celeiro ali de artistas, de que o baiano não nasce, né? Ele estreia, né? Estreia, é verdade. E aí eu te pergunto, né, nesse meio aí de muito, você deve ter pego a época do axé, né? Sim, sim. É, mas ainda é forte lá, né? Isso. É. Mas aí como a gente sabe que o samba de roda, o samba do Recôncavo. Isso. Eu acompanho um bocado ali de Salvador. Eu tô ligado que você sabe. Isso. Eu sou fã da Piatã. E principalmente por aquela história. Empurra Piatã, né? Empurra Piatã. E isso porque também andei muito em Salvador, né? Uhum. E aí eu te pergunto, né? Como é que era essa fase, você entre axé e tentar jogar o samba ali na que eu sei que tem muita gente lá em Salvador que adora, né? Na Bahia em si, o samba de roda, o samba que você deve conhecer melhor. Como é que era essa mescla aí entre axé e samba para uma cidade grande como Salvador? Assim, eu achei... Bom, deixa eu falar um pouco da minha ida para Salvador. Eu caí de paraquedas em Salvador, porque eu estava em Recife com minha família, e aí a minha esposa recebeu uma proposta de emprego para Salvador, né? E aí ela olhou e falou assim: e aí, vamos? Eu falei: vamos. Aí Salvador tem rádio, então vou tentar. E aí eu tenho um amigo chamado Júnior Moreno, e ele gravava vinhetas, né, para uma rádio chamada Bahia FM lá. E ele falou: cara, eles estão precisando de um folguista lá, tá? E eu não vou contar muito, porque a história eu vou tentar resumir aqui. E aí eu sei que eu fui, a primeira rádio que eu fui procurar um emprego foi a Bahia FM, e graças a Deus deu certo. Entreguei meu piloto, consegui um emprego, fiquei trabalhando lá como folguista. A Bahia FM, ela é uma rádio que pertence à Rede Bahia. A Rede Bahia, ela é a maior rede de comunicação do Norte e Nordeste. TV e rádio. TV e rádio. Ela é filiada à Rede Globo, e em mais 7 cidades no interior da Bahia, são 7 TVs todas filiadas à Rede Globo. Então eles têm 4 FMs, tem uma Itabuna, que é a Bahia FM Sul, tem a Bahia FM, tem a Globo FM e agora tem a Jovem Pan, que eles compraram a Itaparica FM, que era do Chiclete, e aí hoje ela é Jovem Pan, né? Fora jornal, é iBahia e tal. Enfim, é uma empresa muito grande. Existe empresa que pertence à família do ACM. Que entrava, existe programas em cadeias nessa rede, que de repente ele era retransmitido por todas as rádios. Existia algum horário? Não. Nós tivemos um momento lá que a gente, final de semana, a gente ia até para Itabuna, né? Bahia FM e Salvador ia para Itabuna. Mas depois eu acho que Maurício Habib, que é o coordenador, ele esqueceu um pouco esse projeto. E eu acho que hoje em dia não tem mais, né? Bom, fiquei 5 anos lá e recebi o convite para ir para Piatã FM. Neto, que é o filho do seu Tadeu, que é o cara que coordena, é o diretor, me fez o convite e fui para ser folguista lá também.
para trabalhar. Eu só trabalhava sexta, sábado e domingo e ficava de QAP na semana. Sim. Porque lá eles têm um lance seguinte: existem os locutores da semana, que são os titulares, e existem os locutores do final de semana, né? Para tirar a folga do pessoal da semana. E eu era o folguista. Mas eu, tipo assim, gostava bastante, porque quando eu queria vir a Fortaleza, eu terminava meu horário 2 horas da tarde, pegava um voo, vinha pra cá, ficava a semana inteira, na sexta-feira eu voltava pra Salvador, porque só entrava às 18 horas, né? E assim, falando do samba, né? De que você falou, samba de viola, né? E tal, samba, do Recôncavo Baiano, né? Engraçado que lá, essa que a gente chama aqui de quebradeira, né? Quebradeira, tipo, swingueira, né? Que vocês, tipo assim, harmonia do samba, né? É, swingueira, né? Só que lá, a harmonia do samba é pagode. É pagode, harmonia. Isso e tal. É, piscirico e tal, pra eles é pagode e tal. Já o samba, pra eles, é Sorriso Maroto, Dilcinho, que aqui é o pagode, entendeu? Agora tem o samba de viola, que é uma batida diferente, né? Já é uma batida mais diferente, que eles pegam um pouco da swingueira, misturam um pouco com o samba, e aí dá um ritmo, uma batida bem diferente, que é bem legal, né? Mas aí pode-se dizer que esse é o mais conservador? Esse é o mais conservador. Esse é o mais conservador. E falando um pouco do rádio em Salvador, cara, eu vivi momentos assim maravilhosos, Paulo. Vivi momentos maravilhosos em Salvador. Eu tive, por exemplo, na Bahia FM, eu fiz 3 festivais de verão, transmissão. Conheci artistas que, tipo assim, no Fortal eu via de longe. Lá era, tipo, normal. Sempre, toda semana, tava lá Bel, Ivete, Cláudia Leite. Então, foi super legal. Fiz 6 carnavais, né? Fiz transmissão no Circuito Barrondina, fiz transmissão no Centro, né? Que mais? Aí na Piatã FM também fiz transmissão de São João. A Piatã tem um evento que se chama Samba Piatã. Esse ano tá indo pro terceiro. Ano passado eu inclusive fui... tem um programa também no final de semana, né? Sim, é o Samba Piatã. Samba Piatã. E aí eu ano passado recebi um convite para curtir o Samba Piatã e fiquei super feliz pelo convite, pela lembrança. Ainda hoje sou muito lembrado, sou muito querido pelos diretores da Piatã FM. Inclusive, quero deixar um abraço aqui pro seu Tadeu, pra dona Raquel, pra Neto, pra Eduardo, pra Dudu, né, pra todo mundo, os meninos lá, os locutores, enfim, toda a galera aí da Piatã. Um super abraço pra vocês. E foram momentos assim maravilhosos que eu passei, né, na Piatã FM, na Bahia FM. Salvador foi muito bom. O rádio lá é bem agressivo, premiação muito forte, entendeu? É bem diferente de Fortaleza. Eu posso falar para você que há 10, 12 anos atrás, Fortaleza ela era referência em termos de rádio, referência no rádio, mas hoje em dia Fortaleza ela estacionou. O rádio estacionou, parou no tempo. E hoje, depois desse tempo que eu fiquei fora, quando eu tipo assim, eu vinha para cá passar férias, escutava a rádio, o cara sorteando um CD, sorteando uma camisa, um boné. Sabe, cara, na minha opinião, isso para mim não é premiação pro rádio. O rádio, eu acho que ele tem... Existe, lógico, FMs aqui que são bem mais agressivas também, tipo FM 93, Jangadeiro. A Rádio 100. A Rádio 100 tem um suporte maior, né? Tem um suporte maior. Grandes empresas são, por trás, né? Isso, tem parcerias fortes e tal. E conseguem, né, entregar uma premiação legal. Mas, assim, não se compara a Salvador. Vamos, né? Já você falou a questão do domingo, né? Que você vem fazendo um programa, procurando fazer um programa diferente, né? Assim, aos domingos, né? Aos domingos, né? Colocando o ouvinte no ar, o ouvinte pedindo a música, você coloca tudo. E aí você entrou num assunto agora falando em relação à questão da... Você sentiu a diferença quando você voltou para Fortaleza em relação ao rádio. Você sentia mais forte e hoje você sentiu que houve uma queda. Caiu muito. O que você acha que se deu isso ao rádio convencional, essa queda? Eu tô falando de domingo porque, assim, eu sinto falta desses programas criativos, né, inovadores, uhum, que você vem fazendo no domingo. Eu acho que hoje o programa está muito mecanizado.
O locutor, ele entra no ar, toca a música, fala ali alguma coisa do tipo, mas eu não sinto aquela coisa do locutor que usa a criatividade para poder, muitas vezes, como é que eu posso dizer assim, fidelizar a audiência. Isso é uma opinião minha. Uhum. Mas eu queria ouvir você, e você tem bagagem para falar isso. O que é que você acha que se deu essa queda, né, em relação ao rádio cearense? Cara, Paulo, assim, bom, falando em termos de programa, locução, de você ficar mais à vontade, eu acho que assim, tudo bem que você siga uma linha da rádio, né? Tem uma plástica que você tem que seguir e tudo mais. Mas assim, eu não sei se é porque eu sou meio, na hora que eu tô no ar, eu como se fosse um parque de diversão para mim, eu me divirto bastante, e aí as coisas, as ideias começam a surgir, e eu faço o programa suave, como eu digo sempre, suave na nave, entendeu? Então, assim, as ideias vão surgindo e eu vou brincando ali, e o programa passa a ficar gostoso. Fica gostoso pro ouvinte, fica gostoso para mim. E eu sigo a linha, mas eu sigo a linha de uma maneira leve, entendeu? Eu não sigo a linha de uma maneira pesada, né? Tipo, não fica bem, você não fica à vontade, você fica aquela coisa meio mecanizada, né? Isso vai lhe dando liberdade para que de repente a direção da rádio lhe deixe um pouco mais à vontade. Quando você deixa o cara à vontade, né? Que você sabe que o cara é profissional e que você sabe que ele tem um limite, ele não sabe vai até onde não vai abusar. Porque o lance é você deixar o cara à vontade e ele passar, e o cara passar 10 minutos falando. Pô, aí não pode, não dá. Sim. Então quando você vê o cara é profissional, pô, eu sei que ele tem um limite, eu sei até onde ele vai, tranquilo, né? Então você tem que estar sempre ligado. Qualquer coisa, ó, não, você falou demais e tal. E voltando a esse lance que você falou que o rádio deu uma caída e tudo. Sim. Mais, assim. Hoje em dia nós temos grandes profissionais que estão fora do rádio, né? Se eu for, posso falar aqui alguns e tal, que é uma pena, cara, é uma pena. Hoje você, por exemplo, você tem Fran Silveira, tá fora do rádio. Felipe Arantes, tá fora do rádio. Tony de Sá, Jean Nunes. Cara, tem uma galera. Muita gente. Tem muita gente boa, são grandes profissionais, entendeu? São pessoas que eu gosto de ouvir. E os caras estão fora do rádio, né? Então, assim. Eu não sei. Tem gente que tá no ar, sabe? Que não é pra tá no ar. Eu não vou citar nomes aqui. Porque você comparar. Um exemplo, tem um cara que eu gosto, que eu citei o nome dele aqui, que é o Jean. Jean Nunes é um cara que eu gosto muito da locução dele. Gosto muito do cara. E você vê uma menina que está no horário da manhã em uma rádio, né? E você vê o Jean que não está. Então, tipo assim, caramba, como é que essa menina está no ar e esse cara não está? Né? Não sei se tem alguma coisa envolvida por trás, lance de grana. Ah, tá bancando, tem um patrocinador que tá bancando. Eu não sei, cara, mas na minha opinião não era para ser assim, sabe? Não era para ser assim. Se eu tivesse uma rádio, eu teria os melhores profissionais. E esses caras com certeza estariam na minha equipe. Né? Tem muito mais, viu? Tem muito mais, isso. Mais gente boa aí fora. Deixa eu só entrar nessa. Caramba, 11 para as 9 já vai acabar o programa. Você falou que era rápido. Não, mas né? A gente vai. Você falou que. Você achava que era que eu tenho um conteúdo para tudo isso? É rápido. Não, olha, deixa eu entrar nessa série só o que eu vejo é o seguinte. Aqui em Fortaleza nós temos um curso de radialista que na realidade não forma ninguém, né? Uhum. É só uma mera pura formalidade, né? E eu acho que aí é que está o erro, tá? Porque assim, você coloca no mercado, e hoje se coloca no mercado pessoas com um nível técnico, que seria a formação do sindicato. Sim. E o mercado não absorve, não tem para onde correr, e não tem a qualidade que gostaria que realmente se quisesse ter no rádio, né? Porque entra muita gente sem formação superior ou mesmo nível médio. Uhum. Né, que eu acho que seria o mínimo do mínimo para se conseguir você ter uma pessoa para ter um microfone que vai levar uma mensagem, vai levar uma notícia, vai levar uma informação. E infelizmente muitas vezes ela chega da forma errada,
E isso quando a gente não vai falar dos erros de português, as concordâncias, por aí não, vai e outras detalhe, coisas. É um sindicato que... Quanto tempo é o curso que está aí? 8 meses, se eu não me engano, está nessa faixa, 8 meses. 8 meses, né? É. Lá em Salvador é um ano, né? Você faz um ano. É uma formação mesmo, né? É uma formação mesmo. Quase que acadêmica, né? É, e outra, detalhe, lá o sindicato ele é atuante. O sindicato ele vai para a empresa, ele vai para a porta da empresa, ele briga por você e tal. E aqui, cara, sinceramente, eu não vejo. O sindicato, sinceramente, não vejo, não sei para que serve, sabe? Você pega um cara, qualquer cara, bicho, qualquer pessoa faz um curso, sabe? O que está faltando é a gente ter no sindicato um radialista mesmo que não seja de rádio. Assim, ele não seja o proprietário da rádio. Uhum. Né? Ele tem que ser. Gestor, né? Ele não pode ser. Ele tem que ser um neutro. Profissional. Isso, neutro. Pronto. Você falou a palavra. Eu vou pegar. Agora eu vou juntar. Rapidinho aqui. Tudo bem que você faça o curso, entendeu? Você faz o curso e tal. Mas, amigo, eu quero ver na hora lá. Quando você se depara com o microfone, com mesa e tudo mais e tal, eu quero aí. Aí vai ter que ter criatividade, né? Você vai ter que ter colocação na voz, né? Tem tudo isso, né, cara? Então, na hora H, meu amigo. Então, assim, juntando com o que você falou e com a Guiá disso, eu acho que o filtro, né, ele tem que ser mais, o funil, ele tem que estar um pouco mais apertadinho. Sim. Pra poder selecionar pessoas pro mercado, né, que traga essa qualidade e que de repente não tome o espaço através, como você falou, de algum patrocinador ou comercialmente por trás e deixe grandes profissionais, bons profissionais, né? Fora. Paulo, porque o grande problema, eu falo por uma parte que é a mais voltada a qual eu trabalho, que seria a parte de esporte. Então, eu já fui coordenador de equipe esportiva em rádios, AM, e o que a gente via é muito isso. Você paga o horário, arrenda o horário, e você faz dele o que você quiser. Quer dizer, eu acho que não é para ser por aí. O próprio dono da rádio deveria ser o primeiro a dizer assim: olha, eu quero profissionais, vamos assinar carteira, né? Porque a partir do momento que arrenda um espaço, aí o cara vai ter que vender cotas, e aí a gente não vai entrar nessa seara aqui, porque senão a gente vai passar 2-3 programas para ter muita história. E é isso que vai deturpando, vai acabando com o quê? Com a área comercial de uma rádio, que o cara vende um comercial hoje a R$50, como eu já vi, R$30, e quando você vai vender o seu comercial, você quer valorizar o seu serviço, você olha o cara diz assim, não, mas tem um fulano que faz a tanto. São essas coisas que tá errado, estão erradas. Né? Se eu pudesse, eu digo muito assim, se eu pudesse voltar no tempo, eu ia descobrir aonde foi que houve essa quebra que tirou a qualidade. Quem está do outro lado, ouvindo o rádio, ligando e tal, não sabe. A gente que está no dia a dia, a gente sabe os erros que estão acontecendo. Sim, sim. Mas, assim, um debate bem interessante, Aguiar. Eu queria até dizer para os nossos seguidores e ouvintes que esse programa eu procuro também, vou dar esse espaço a trazer pessoas do rádio, assim como o Valbner. A gente escuta ele trabalhando, mas queria também que ele colocasse sua ideia, que é importante, para que a gente, de repente, crie esse movimento que a gente possa dar uma qualidade ao rádio cearense da forma como ele merece. Então, sim, agradeço pela sua opinião. E que já o rádio já teve, né, cara? Fortaleza isso. Já foi referência. Né? Fortaleza já foi referência. E assim, com esse lance todo de redes sociais, né, e tal, que hoje é muito forte, o meio rádio ele caiu bastante. Eu lembro que há tipo 10 anos atrás você viu uma pesquisa no Ibope, quando você recebia lá, tinha 1.200.000 ouvintes. Hoje deu uma queda. Hoje você pega uma pesquisa, tem 500, 600 mil ouvintes, né? Mas por quê? Redes sociais, Spotify, o cara cria a sua própria playlist, o cara às vezes não tem paciência de ficar ouvindo, ligar o rádio, tá ligado. Lógico que o rádio não vai acabar, não. Mas que caiu bastante, caiu. Exatamente por conta desse lance de redes sociais, né? Então, é muito mais simples, você vai lá, monta a sua playlist e vai ouvindo aqui numa boa, escuta o que você quer, né? E um outro detalhe, né? O rádio... Meu filho não me escuta. Ele tem lá a playlist dele e acabou. O rádio pai, eu não te escuto, cara. Me desculpa, pai, mas eu escuto o que eu quero ouvir. O rádio quanto aparelho, ele hoje não é mais fabricado. O Brasil não tem fábricas de rádio, né?
Hoje em dia e hoje, eu também não vou dizer que não acompanhe, como você está acompanhando aí pelo celular, né? Porque a nossa praia é 100% internet. Né? Mas hoje você tem aplicativos, como você sabe, que você pega a rádio de qualquer lugar do mundo, coisas que antigamente para você escutar uma rádio da França, dos Estados Unidos, da Alemanha, né? Era a maior dificuldade, né? É, hoje não, né? Não, hoje com o seu celular você escuta acompanha, a rádio do mundo inteiro. Como a gente tem aqui muitas vezes, você sabe que tem brasileiro em todos os lugares do mundo. É. O cara tá lá na Alemanha, tá nos Estados Unidos, mas tá acompanhando o programa. Verdade. Aqui o Paulo tem uns amigos, acho que é lá, não sei se é o Paulo, mas tem nos Estados Unidos, tá no Canadá ou no Canadá, tá acompanhando o programa praticamente em tempo real. Eu tenho um familiar, né? Inclusive ela tá aqui em Fortaleza, a Lilian, que participou naquela época, que não deu tempo da gente trazê-la para lhe conhecer. Ela nos assiste lá na Inglaterra toda sexta-feira. Isso é muito bom. Valner, eu vou entrar aproximou demais. É. Vou entrar aqui num assunto que eu não podia deixar de comentar, que é a questão do pagode do samba, né? A gente. Nós só temos 4 minutos, hein? É, mas fique à vontade. fique tranquilo aqui, a gente. É, o assunto tá interessante, né? Vamos eu lá. Sabia que eu tinha conteúdo para ali para extrair de você, apesar de você dizer que achava que não, mas a gente convida aqui, né, muitos grupos de pagodes, né? Que a gente gosta dessa galera e tá na veia também o samba e o pagode. E a gente trouxe aqui muita gente boa, Louca Paixão, Gilmar, que você conhece, né? O Carlos Palhano, uma galera boa que passou por aqui. E eu queria tocar nesse assunto contigo porque você foi uma pessoa que dentro do samba de Fortaleza também ajudou muito essa galera do samba, levando grupos de pagode lá, eventos que você, no próprio Sabor da Carne, transmitia ao vivo, né? E oportunidades que você deu de bandas. E você foi referência no pagode aqui em Fortaleza, na época da Jangadeiro. Chegava na roda de samba e falava do Valbner, o Bacaninha, todos lhe conheciam, é fato. Né? Não sei se você brigou pra isso, mas aconteceu. Né? E eu queria que você dissesse hoje como é que tá o Valbner em relação a isso. O Valbner voltou para Fortaleza, mas você tá numa rádio também que dá uma levanta muita bandeira do pagode, né? Que existe. Tem o Samba até Brasil, né? Samba Brasil, que o Ricardo Vieira tá à frente, né, desse programa lá que ele apresenta lá. Como é que tá os projetos do Valbner em relação ao samba e o pagode? A galera, quando viu que você estava em Fortaleza, te procuraram para você dar essa foto, você tem muito conhecimento, né, de causa. É, me procuraram sim, o Busão mesmo, que era meu parceiro lá no Sabor da Carne, né? Me procurou, a gente fazia alguns eventos aí, mas no momento, cara, eu não tô pensando nisso, entendeu, Paulo? No momento eu não tô pensando, dá muito trabalho, sabe? Dá muito trabalho, eu passei muito tempo fora, então eu vou ter que remar tudo de novo, né? Mas você tem essa consciência que você era referência? Sim, eu lembro, foi uma fase legal, foi uma fase muito boa. Acho que 2007, né? Isso, foi 2007. Eu tava comentei até com a Guia antes de você chegar que existia uma casa aqui, o Sabor da Carne, que aos sábados eu não sei como é que ela aguentava de tanta gente, que era naquela parte de cima ali, começava. Você teve no meu aniversário lá? Tive. Teve no aniversário você lá. Você também trouxe grandes artistas de fora pra tocar aqui, né? É, teve uma época que o da Chagas foi parceiro, né? Sim. É, e ele trouxe Molejo, trouxe. Eu trouxe Décio Luiz, né? Ele também trouxe Décio Luiz e. Trouxe alguns artistas. Existiam, né, uns esquemas muito fortes também de transmissões ao vivo que a Jangadeiro fazia de shows na época. Eu me lembro uma casa aqui na Bezerra de Menezes que existia, que existiam transmissões até à noite de shows, né? Não sei se. Você fala do Clube do Pagode? Clube do Pagode. Quando era o Clube do Pagode? Clube do Pagode, né? Transmissões de show. O que aconteceu ali? O que aconteceu ali foi o seguinte: nós começamos essa história. No estúdio, né? No estúdio. E aí o Vando e o Busão me procuraram, do Feitio de Paixão. Eles tinham um evento ali no Shopping Burger, né? Isso. Que hoje agora é outro. Mudou o nome, né? Mudou o nome. Paquero Quero, né? Paquero Quero. Isso. E eles falaram assim, Valbner, cara, eu faço um pagode lá no sábado e tal, você quer ser parceiro, por que a gente não leva o programa pra lá e tal? E aí eu topei, a gente conversou com... Mendes, né, o nome do cara, Mendes, né? Conversamos com o Mendes lá e tal, e deu certo. Ficamos pouco tempo, não deu certo e tal, e partimos pro Sabor da Carne. Foi quando o negócio aconteceu mesmo, né? Acho que foram 6 ou 7 meses lá no Sabor da Carne. Mas aí, amigo, era muito olho grande em cima, era muita gente querendo tomar o espaço. Os meninos se perderam um pouquinho também, porque vieram com a onda de gravar DVD. E aí veio o empresário, aí
cara, acabou que o negócio desandou e não deu certo, né? Mas foram momentos maravilhosos, eu lembro muito, eu lembro de tudo, eu lembro do meu aniversário, que eu não esqueço nunca lá, porque foi... Eu lembro que o seu Ailson chegou... O seu Ailson é engenheiro, né? Foi ele que projetou tudo aquilo ali e tal. E ele, eu cheguei pra ele e falei assim, Ailson, e aí? Aguenta? Aguenta. Aí ele, rapaz, Valbner, eu tô com medo, cara. O negócio tá tremendo aqui, mas eu acho que vai dar certo. É. Então foi muito legal, meu aniversário foi super bacana e foi um tempo legal. Mas agora, nesse momento, eu não tô pensando em fazer evento, pagode. Até mesmo minha família até mesmo me segura, né? Tá mais tranquilo, né? É, tô mais tranquilo. Não se mete nisso e tal. Eu tô mais pianinho, sabe? Eu tô mais na onda de colocar o Revelação no celular e curtir em casa. Mas assim, vamos, né? Eu não podia deixar de citar isso aqui, porque algumas pessoas que passaram por aqui citaram seus nomes, né? Como Cezinha. Cezinha Cardoso, é seu fã. Fizemos um, né? Cezinha, Loucos por Pagode. É, né? Loucos por Pagode. Fizemos lá no Conjunto do Ceará, lá no Martas, né? E tal. É. Ele até comentou nas entrevistas, você pode depois acessar lá e assistir, que ele fazia à noite. E o seu evento lá, na parte da tarde, somava muito, porque vocês começaram a fazer uma parceria para divulgar. As pessoas saíam de lá e... Na transmissão, eu já aproveitava, né? Na transmissão, já começava... Já falava, hoje aqui vai até as 8 horas da noite, mas terminando depois, aqui, você já vai lá pro Loucos do Pagode, no Conjunto do Ceará, porque então, vai rolar até... Arrastava todo mundo Era lá, era Pagode dos Amigos do Bacaninha. Isso. É, foi legal, foi bacana. Beleza, foi mais bacaninha, uma vez, foi bacaninha. Agradecer aqui a presença do Valbner, bacaninha. A gente tá começando o ano, o primeiro programa do ano com o pé direito. Trazendo uma pessoa que representa muito no rádio de Fortaleza. Obrigado. Fala com muita propriedade, né? Muita gente escuta, mas quem não ouviu, convidava para assistir, ouvir o Valbner a partir das 6 da manhã. Cinco horas da manhã, no Bom Dia da Senha, às 2 da tarde. E no final de semana, no domingo. Sábado e domingo, domingo, sábado, mesmo horário, 5 às 8, 2 da tarde até 7 da noite no Toca Tudo. E a partir das 8 horas da manhã, os domingos no Praia da Senha. E para você, a gente falou agora sobre radialista, para você que tem vontade, né, de seguir essa carreira como radialista, a oportunidade de ouvir o Valbner, ele realmente é diferenciado no ar. E eu falo isso porque você sente, né, a forma da locução do Valbner, bem leve, como ele disse, bem suave, mas que contagia para quem está ouvindo. E agora nos domingos eu vou ouvir. E participar também, ligar e pedir uma música lá de São Luís. Eu quero que você mande um áudio lá, você e o Ari, viu? Agora pede uma música boa. Pede uma música boa aí, viu? Deixa eu aproveitar aqui, Valmir, e agradecer a nossa audiência, os seguidores que estão com a gente, né? Fernandes Almeida, Fernandes de Horizonte, acredito que é isso aqui que ele colocou. Ele colocou: adoro a Rádio 100. Juarez Marcelino mandando um abraço aqui, abraço JP. Marquinhos. Marquinhos, rapaz. Estigarrara, né? Estigarrara. Meu amigo bacaninha. Meu parceirão aí. Marquinhos, tem história no rádio também aí, viu? Tem alguém aí, Valbner, que você queira mandar alô? Minha bateria tá acabando aqui, né? Mas tem alguém na sua live aí, fica à vontade. Fernando Almeida, Fernandes... Não, Fernandes Almeida, Quem mais aqui? Ah, o Marquinhos, né? Que se mandou aqui, tá isso. Jefferson Boto, né? Aí eu quero aproveitar aqui... Antes de ir embora, né? De encerrar aqui, mandar um abraço grande pra Maria, né? A Maria que mandou um abraço aí, que é a esposa do PP, lá do Conjunto Ceará. Que eu falo que é Maria Estigarrara, né? Porque eu me lembro do Marquinhos. Mas é Lutigárdia, Maria Lutigárdia. Tá sempre ouvindo o programa, é esposa do PP. Tem um restaurante lá, pode falar? Pode, com certeza. Tem um restaurante lá no Conjunto Ceará chamado Quiosque do Peixe. Tem uma tilápia lá, meu amigo, e um baião de dois que é sensacional. Sempre quando eu tenho um tempo, vou com a minha família e quero agradecer aí o carinho que vocês têm por mim aí. Um abraço, PP, um abraço para você, Lutigárdia, para todo mundo aí no Quiosque do Peixe. E o Petrônio abriu um novo restaurante agora, que fica no Conjunto Ceará, só que agora não deu um branco, eu não consigo lembrar, porque... Recente, né? O restaurante. Se ela quiser mandar aqui o alô, disse o endereço, pode mandar que a gente divulga. Lutigárdia, manda aí, ver se dá tempo ainda a gente mandar aqui para falar o nome do restaurante, o novo que o Petrônio abriu. Então, um abraço para vocês. Antes de a gente finalizar aqui, voltando pro Valbner aqui, queria só convidar você, né, a curtir a nossa fanpage, curtir, compartilhar, se inscrever, tá certo? Tem também a nossa rádio web, que é a www.pointfm.com.br. Todos os programas que a gente está fazendo aqui, a gente baixa lá. Tá colocando no YouTube, fica disponível no site também. E aqui na nossa fanpage fica disponível os programas para você que quiser assistir. Não deu para assistir na íntegra. O programa fica lá, curta, compartilha e participe, né? Convidar também você a assistir a todos os dias
das 20 horas até as 22 horas, o programa Resenha de Artilheiro. É um programa que o Ponte TV está inserido na grade. Hugo do Vale. Hugo do Vale, que inclusive quando a gente postou lá, ele colocou lá no Instagram. Meu parceirão. Valve, né? Grande locutor, mandou um abraço para você. E o Hugo está aqui todos os dias, né? Junto com o JP Quintela, o Farley Júnior, falando de futebol. Parabenizar os meninos que no mês de dezembro fizeram uma programação super bem elaborada, trazendo a galera dos times de Fortaleza. E todos os times vieram aqui, pessoas da diretoria, financeiro, né, para falar como ia ser o ano de 2019. Quebraram um galho aqui do Ponte TV na sexta-feira que não deu para a gente comparecer. Então, desejar para os meninos aí um feliz 2019, um ano de muito trabalho que a galera vai ter, porque o futebol está em ascensão, é Fortaleza, é Ferroviário, é Ceará, e os meninos têm muita coisa para trabalhar. Então, desejar para vocês aí uma boa sorte. Valmir, queria te agradecer, né, dizer para você que a gente tem uma satisfação imensa lhe receber aqui. Obrigado. No nosso programa, quando eu falei com você de pronto, você já, Paulo, vou na hora, né, dizer para você que isso é bom. A gente que eu que era seu fã, né, e hoje poder estar lhe entrevistando, para mim serve até como uma homenagem que eu tenho para fazer para você e tá registrado aqui nas redes sociais, né? Obrigado, cara. Desejar obrigado. Muita paz, saúde. Obrigado, dizer para você que a gente hoje levantou um assunto aqui bacana, né, apesar de ser rápido, mas que eu acho que foi pertinente para que a gente possa valorizar essas pessoas que estão fora aí, né, do rádio, que a gente possa também ajudar, né, a fazer com que esse meio do rádio que a gente tanto gosta, ele se valorize e volte a ter, volte para o lugar onde ele merece, né? Então, parabenizar você pela criatividade do domingo, que eu acho esse programa, você falou de um cara aqui que foi seu, começou contigo, Cláudio Lima, né? Cláudio Lima é um cara que, assim, eu escuto o Cláudio Lima, parece que você tá assim, ouvindo. Quando ele faz o programa de brega, né? Ele, assim, ele segura a audiência. É diferente. O Cláudio é versátil, né? Ele desde o esporte, né? Esporte, como ele faz coberturas. Ele tem a rádio dele também, que é o. Tem a Alvorada, né? Web, exatamente. Que eu faz tento o... puxar para cá, mas ele ainda não liberou. Mas. E tem um brega, né? Que ele faz no final de semana. Não sei se ele tá à noite ainda. Que ele virava, fazia à noite a partir de meia-noite. Não sei se ele tá nesse horário ainda. Eu também não tenho certeza. Mas assim, era uma coisa que eu cheguei, Aguiar, a virar noite. Às vezes eu estudava na época, eu começava a ouvir ele de meia-noite até as 4 da manhã. No dia eu ia estudar, quando eu via, tava quase no horário de acordar. Mas assim, ele colocava ouvinte no ar de todo o Brasil na época, Rei São Zoom. E é uma coisa muito interessante, segurava a audiência, apesar de ser na madrugada. Exatamente. Então, assim, esses programas criativos, eu acho que estão faltando no rádio hoje, né? Assim, tá muita música, muito falatório, e eu acho que a gente precisa dar voz a essas pessoas, né? Locutores bons. E antes de tu encerrar, até para aproveitar aqui, mandar um abraço a Cristine Martins, nossa amiga jornalista, que também participa dia de domingo aqui, às 10 horas da manhã do programa Toque de Elegância com Leandro Souza, está aqui na live acompanhando. É a questão seguinte: muita gente que está fora do rádio, né, que muita gente boa, mas que aí é um desejo meu. Por exemplo, hoje nós temos pessoas que a maior parte que estão aqui hoje vieram do rádio convencional. Sim. Né? Então, são pessoas que não estão no rádio convencional, por quê? Ou por questões financeiras, os programas muito caros, não tinham condições de bancar, então vem para cá porque a gente faz um diferencial totalmente diferente de preço, e também pelo fato de que a gente está tentando quebrar uma barreira, que seria fazer as pessoas acreditarem que a rádio na internet ela funciona e funciona muito bem. É, a gente tenta quebrar isso, às vezes, um preconceito, né? Que devagarinho é aquela história, com aquela velha história da água que bate, né? Tanto bate na pedra até ela furar, né? E a coisa realmente é essa, né? Que é o nosso caso, trazendo aqui para o Valmir. Nós estamos há 2 anos já com programas ao vivo e com transmissões que a gente faz do estádio, né? Com qualidade de som em HD e imagem também. Então, eu digo muito isso, o rádio está mudando, né? E a gente tem que acompanhar essa evolução do que vai acontecendo no dia. Então, as pessoas que estão fora às vezes porque desconhecem esse outro vertente, né? Desconhecem essa outra opção, né, que você tem. E o ouvinte, né, que hoje é o internauta,
ele vai para onde você estiver. Você vai levar uma audiência onde você esteja. Aí ainda tem um detalhe. Essa audiência aqui, ela é real porque a pessoa, você vê ela até ela está aqui. Ela vai buscar porque ela quer uma informação bacana. Ela quer sair do convencional. A gente faz um... Como hoje, nós fizemos pela manhã aqui, meio-dia, a gente tem o Ceará de Todos. Você dá 2-3 mil pessoas rapidinho. Só para você ter ideia, na nossa fanpage já são 2 mil pessoas cadastradas, seguindo. Quer dizer, então isso é uma realidade, né? A gente não quer fazer a concorrência com as grandes rádios. A gente vem para fazer o diferencial. E é isso que o rádio e as pessoas que estão fora, que são boas, elas têm que acreditar. Têm que acreditar que existe um mundo lá fora, fora do convencional, que é o que a gente faz hoje, né? É verdade. Beleza. Paulo, queria que você deixasse aí suas redes sociais, quem quiser te seguir, Instagram, Facebook, né? E suas considerações aí. Beleza, antes de fechar aqui, eu quero, voltando o lance bem rapidinho, tá? Eu sei que já passou bastante. Aqui, nós temos a liberdade de horário. Fique tranquilo. Não tem aquela... aquela coisa do rádio convencional, né? Até meio-dia, até meio-dia, né? Deixa eu mandar um abraço aqui ao Rubens França, que acaba de entrar aqui na nossa live. Bom, falando dessa galera nova, né, que terminou o curso e tudo mais, e eu quero parabenizar aqui, que é um cara que eu já andei ouvindo e, na minha opinião, é um cara que tem um futuro muito bacana, que é o Hugo. E eu quero parabenizar aqui o Hugo do Vale, o comentarista que fala com propriedade, um cara que entende realmente, faz com amor, né, e... Se dedica, se, né? Se dedica, estuda, né? Estuda. Porque quando ele fala realmente com embasamento. Escreve muito bem, né? Sabe colocar bem as palavras. Então eu quero aqui, Hugo do Vale, deixar um grande abraço para você. Continue nessa pegada, meu irmão, que ó, jogue duro que vai dar certo, viu? Para finalizar, eu quero agradecer, Paulo. Obrigado pelo convite. Aguiar, isso. Obrigado pelo convite também. Fico muito feliz. Eu acho que na minha vida toda de rádio, cara, eu nunca fui convidado para ser entrevistado em uma rádio. Poxa, bacana. Primeira vez. Feliz. Sempre tem a primeira vez. Você já tinha vindo a uma rádio pela internet? Não, nunca. Pronto, hoje você... Por duas novidades para você. Então, eu quero agradecer, fico feliz. Deixar um grande abraço para todo mundo. Web Rádio Ative. Point TV, obrigado mesmo você que nos acompanhou até agora. Me segue aí nas redes sociais. No Instagram é Valbner. Mas como é que é? Com W ou com V? Com V, Valbner, ok? No meu Facebook ainda tá Valbacana, né? Bacana com K. E os meus horários na Rádio 100, segunda a sábado, das 5 às 8 horas da manhã, no Bom Dia da 100, e às 2 da tarde, na Tarde é Nossa. E aos domingos, de 8 ao meio-dia, no Praia da Senha, eu quero contar com a sua audiência, com a sua participação. Um abraço bem grande, um beijo para minha família que está em casa, meus irmãos estão me assistindo também, todo mundo. Como é que está o lado esportivo, Alvino? Ainda está fazendo? Sei que você gosta de umas artes marciais aí, né? Eu gosto de boxe, né? Boxe. Eu treinei lá em Salvador um tempo, boxe. Treinando ainda? Não, eu parei, você viu que eu estou meio fofinho, né? Então, mas eu estou pretendendo voltar agora. Acho que essas festas de final de ano acabam com o cara, né? Confraternização, aí tome panetone, aí não dá. Aí você tem que voltar em fevereiro. Aí em fevereiro já chega carnaval, né? Então acho que depois do carnaval. Depois, né? Do carnaval, né? É melhor. Aí eu acho que eu tenho que voltar. Tô muito acima do peso. É isso aí. Esse é o Valbe, né? Um pouquinho. Beleza, então, como eu falei pra vocês, essa entrevista depois a gente vai baixar no YouTube. Entra lá no site, acessa www.pointfm.com.br. Aqui na fanpage, ao terminar, Valbe. O Aguiar disponibiliza, fica lá. Até digo pro Aguiar, quando eu chego em sexta-feira em casa, eu costumo tomar uma cervejinha e vou me assistir novamente. Pra gente saber o que a gente pode melhorar, evoluir, né? E com certeza sua entrevista vai engrandecer o nosso material, o nosso conteúdo, obrigado, aqui. Obrigado. Fico muito feliz, né? E eu coloquei lá, tava de férias agora, recesso primeira semana, e eu fiquei pensando, poxa, quem é que eu vou levar pra dar sorte, né? E começar o ano aí com o pé direito. Mas aí, e ele só fazendo inveja, né? Nas postagens, as praias, né? Fazendo as selfies, rapaz. Isso. E às vezes eu fiquei até receoso. Pô, será que eu convidar o Valbner, ele vai lá? Mas quando eu convidei, de pronto, na você hora, não tem essa respondeu. Não. Então,
Fico feliz. Eu já quero voltar, viu? Só tenho te desejar um feliz 2019 para você e família e muito sucesso aí na Rádio 100, né? Nesse veículo de comunicação que tem um nome muito forte. A gente sabe que tem uma empresa por trás, né? Grandes diretores, né? E proprietários, empresários que mexem com o ramo do entretenimento em Fortaleza. E isso, né, faz com que a rádio se fortaleça e traga novidades e promoções, né, e programas de qualidade, né, que, e parabenizar a Rádio 100, que é uma rádio que vem aderindo, viu, Aguiar, a questão das redes sociais também, né? É, também. Os pocket shows, isso, as lives de manhã com a Lucinha. Tem um rapaz que fez jornalismo comigo no primeiro semestre, eu acho que talvez ele nem lembre, talvez lembre. E o Caio se destacou muito, né? Faz um trabalho muito interessante. Muito é o cara que está sempre nas lives ali. Isso. E tu trouxe esse lado também jovem, né, da rede social. Então, parabéns à Rádio 100 por ter aderido também. Mas, Paulo, ou você vai entrando nessa vibe aí, ou então você vai ficar para trás. Fica verdade. Pra trás, Mas aí, o veículo de comunicação como a Rádio 100 que aderiu, ela está se blindando. Porque ela tem o lado convencional e tem a rede social. Né? Então, assim, não tem como ela ficar de fora, porque ela não, teve essa sacada, né? Porque ainda há pessoas resistentes. Não, existem grandes veículos, a guerra, que eu fico olhando, pô, os caras ainda não conseguiram entender que... E outras, né? Que tem grandes veículos que não tem aplicativo, não tem um site. Tem, como é que pode, e, né? Olha, e outras que você tem dentro de casa um canal de TV e ainda não aderiu. É verdade. Mas aí, né? Paciência e cada um no seu cada qual e cada um no seu quadrado. E a gente tá por aqui. Agradecer a todos aí. Até próxima sexta-feira com mais um convidado. Fiquem ligados aí. A gente logo domingo já tô. Vou estar em breve só fechando com o nosso convidado da próxima sexta. Não quero divulgar agora porque de repente pode ser que não dê certo. Mas domingo já vou postar aí quem é o próximo convidado da próxima sexta aqui na nossa live com a TV. Muito obrigado a todos. Uma excelente noite. Bom final de semana. Fiquem na programação da Web Radioativa. A gente vai com Deus, fiquem com eles. Deixa eu só lembrar que amanhã, às 10 horas da manhã, de 10 ao meio-dia, a gente tem um programa Observatório Virtual com o Gaúcho, o Zé Odair Costa, o nosso carioca, o Mário Brandão. E no domingo, amanhã tem também Jornada Esportiva, amanhã tem Atlético Cearense e Atlético Cearense e Floresta, acho que é o melhor jogo desse final de semana. No domingo tem dois toques com o Mário Júnior, 9 horas da manhã, 10 horas da manhã tem o Toque de Elegância com a Cristine Martins, que está aqui na live, e também o Leandro Souza. E domingo tem o Paulo, né? Lá na Rádio Senha. E domingo tem eu lá no Praia da Senha, a partir das 8 horas da manhã. Valeu, gente. Fique com Deus. Bom final de semana. É início de semana para você que está em casa, né? Desejar aos cearense paz, que a gente está precisando, que a gente tenha uma noite melhor, porque a cada noite é aquela expectativa do que vai acontecer, mas acredito que tudo se normalize. Às vezes estava precisando acontecer o que está acontecendo, para depois a gente ter colher os frutos. Um pouquinho de paz. Valeu, Paulão. Para você um grande abraço, fiquem com Deus, fé no Pai que o inimigo cai, faça o bem sem olhar a quem. Um abraço. Valeu,